Fala, meus amores, tudo bem com vocês? Limpão Games no comando, trazendo o melhor do LoL pra vocês, beleza? Não tem muita coisa pra fazer, é muito básico jogar com o Mamu na jungle, beleza? Não tem muita coisa pra fazer. O que a gente vai fazer é o básico do Mamu. Bem-vindo, tem oportunidade de a gente dar um gank ali, um gank K, mas tem que dar muito aqui, tranquilo? Ainda muito aqui, é muito forte. 30 segundos para a liberação das tropas. Vai ser pela forma do jeito de jogar aqui. Vai ter o 7 contra o Garen. Vai ser muito difícil de eu gankar esse top lá. Tentar solar esse 7, né? A não ser que tenha alguma oportunidade boa pra gente poder pegar esse 7 boiando lá no top. Primeiramente a gente vai fazer esse blue. Depois a gente vai descer pro bot. Pinta o gank no bot, não dá, a gente volta, faz o sapo. Vai, faz o lobo aqui, depois a gente vai nas galinhas, tenta no mid aqui, depois não deu, se não der a gente dá B ou então vai no red. Essa é a jornada do Mamamu. Não tem segredo, valeu galera? O máximo aqui é não tentar morrer, o máximo. Se você morrer, é melhor pra isso aqui. Vou manter o foco aqui. Tem uma parte contra o outro. Vai sair. Quer fazer o xerate de corpo a corpo, não rola. Não rola o xerate de corpo a corpo. Seguindo dá dano. Perto. De longe, no caso. Só sai. Não fica. Aqui é trocar dano. Matado. WW tá. O meu velho saiu fora. O inimigo foi eliminado. Fazer o mesmo. Adivinha se o... Dá pra solar o 7 ali, velho. Não entendi nada agora. Vou fazer meu head, gente. O cara roubou meu head. Caralho. Espera fazer o level 5 porque eu tô muito atrás dele. Da verdade, não vai adiantar aguentar mais nada.
vou passar no tag ali. Botar uma sentinela de controle. Drag. E no level 4 ele já consegue fazer drag. Amigos. Engraçado que esse que da Mamu tem que ser perfeito. Se você errar o que, já é. Jogo de superação agora. Pega esse level 6 aqui, eu vou ter que ir lá. Só acho que 7 é o jogo. Legal. Tá ganhando.
caixa da WW tá lá, hein? Pronto, agora eu vou fazer minha estratégia porque... Pra onde estamos indo? Entrega lá naquele minuto. Sua torre foi destruída. Dava ruim, hein? Tá na sua rata. Equipe destruiu uma torre. Vem jogar comigo. Estou na rata. Tá bom, tirando a caralho. Cadê o Arão? Tá legal.
o WW ali. Ah, não. Um inimigo foi eliminado. Armadura de skin. Não tô tendo ainda a visão. Falou! Eu vou feio a Morgana. Três torres pra gente. Morgana joga demais, hein? Gostei dessa Morgana. Vai morrer, Garen. Vai morrer, Garen. Neutralizado. Sua equipe destruiu uma torre. Pode estar alto. Um aliado foi eliminado. Destruindo o mundo todo.
pra gente. Focamos no objetivo. Esse é o leito do jogo. O cara tá brincando ainda, não deram GG. Brincadeira? Tá subindo no bronze. Tá subindo no bronze. Brincadeira? O Nexus está aberto lá, o cara não... Objetivo, a gente venceu. A Mamu Midi vai limpar um game, trazendo o game pra vocês.